A Prefeitura de Manaus vai assumir o pagamento dos salários dos trabalhadores do sistema de transporte coletivo de Manaus. A decisão foi anunciada hoje à tarde pelo prefeito Arthur Neto, depois de uma nova ameaça de greve dos rodoviários. Arthur Neto assinou o decreto transferindo para as contas da Prefeitura todos os valores das passagens pagas com Vale Transporte, passe estudantil e cartões de bilhetagem eletrônica. Atualmente, estes recursos vão para os cofres das empresas. A Caixa Econômica vai abrir amanhã uma caixa, uma conta controlada pela Secretaria Municipal de Finanças. Todo o dinheiro que vem da bilhetagem eletrônica, tudo que foi eletrônico, vai para ali. Nós vamos pagar dali primeiro os trabalhadores, inclusive vamos reter o dinheiro correspondente à retirada mensal dos proprietários, dos dirigentes, esses não vão receber. Os recursos serão geridos pela Secretaria Municipal de Finanças e Tecnologia da Informação, com a supervisão do interventor do Sistema de Transporte Coletivo, Francisco Bezerra, e do diretor-presidente do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana, Manuel Paiva. Priorizar, melhorar, garantir que o trabalhador não vai sofrer nenhum processo de continuidade para ele receber o seu salário e o pagamento dos encargos. Essa é a prioridade. As empresas também ficarão responsáveis em informar até o dia 10 de cada mês a movimentação de seus fluxos de caixas e suas provisões de despesas. Diante da ameaça de greve dos rodoviários, decidida em assembleia hoje à tarde, o prefeito se limitou a dizer que essa intervenção acha que as paralisações devem diminuir. E olha, hoje o Nacional Futebol Clube fez o último treino antes do confronto com o Paysandu do Pará. O jogo acontece amanhã às 8 da noite no Estádio da Colina. O Leão da Vila disputa as oitavas de final da Copa Verde. Os ingressos são vendidos na sede do Nacional no valor de R$ 20,00 até as 4 horas da tarde de amanhã. Depois desse horário, os ingressos vão ser vendidos no valor de R$ 40,00 a inteira e R$ 20,00 a meia entrada. A Assembleia Legislativa do Amazonas homenageou hoje o Manaus Futebol Clube, que conseguiu vaga na Série C do Brasileirão. Durante a sessão, o presidente Luiz Mitoso revelou os detalhes da preparação do time para fazer a final com o Brusque de Santa Catarina. Quem tem os detalhes para a gente é a repórter Patrícia de Paula. E aqui na Assembleia Legislativa do Amazonas também teve aí homenagem ao futebol, futebol que está aí despontando na cidade. Eu estou aqui com o Luiz Mitoso, que é o fundador e o presidente de honra do Manaus Futebol Clube, que vai falar como recebeu uma homenagem como essa aqui. Olha, é gratificante, é um momento que recebemos uma homenagem, um reconhecimento ao Manaus Futebol Clube, que nesses 6 anos tem feito uma história, né, reescrevendo a história do futebol amazonense, digamos assim. É importante essa homenagem. Marcamos também uma data onde os jogadores, que são os principais atores, os guerreiros manaoses, como a gente chama, e estarão aqui logo, logo, após o jogo da final, que estamos trabalhando aí, para receber também uma homenagem aí pela Assembleia Legislativa. Então, Manaus agora é futebol puro, né? Futebol puro e... A final agora é o que nós estamos esperando, sonhando, e esse sonho não é mais sonhado mais só apenas por mim, pelo Giovanni, pela minha diretoria, pelos atletas. É um sonho sonhado por todos nós, amazones. Muito obrigado. Então, todos juntos aí, né, torcendo pelo Manaus Futebol Clube. Voltamos aí com você ao estúdio. Obrigada, Patrícia. Hoje o Amazonas perdeu o jornalista e radialista Tadeu de Souza, que faleceu em Parintins. Tadeu de Souza tinha 57 anos e trabalhava na comunicação desde os anos 80. Era correspondente da TV em Tempo em Parintins há 10 anos. Aos 14, iniciou a carreira de radialista na Rádio Alvorada, da Arquidiocese de Parintins, passando em seguida pela Rádio Clube. Torcedor apaixonado do Boi Garantido, Tadeu entrava nos currais e nas festas do contrário, sempre dando as notícias com a imparcialidade jornalística que o cara caracterizava. Além da magia do Festival Folclórico de Parintins, Tadeu de Souza também trazia aqui na tela da TV em Tempo matérias jornalísticas sobre infraestrutura, política, segurança, saúde e educação, algumas delas transmitidas em rede nacional. No último ano, a saúde dele ficou bastante fragilizada devido a problemas cardíacos. Já tinha sofrido 2 infartos e nesta terça-feira, 6 de agosto, o jornalista não resistiu. Ele deixa Dona Jô,
esposa há 22 anos, e as duas filhas, Alíria Souza, de 36 anos, e Nilza Souza, de 20 anos. E deixou também todos nós, funcionários da TV em Tempo, órfãos, quando recebemos essa notícia com muito pesar. Não haverá mais os alôs que todos ouvíamos em nossos telejornais. Em Parintins, a notícia da morte de Tadeu gerou comoção entre os admiradores. O governador do Amazonas, Wilson Lima, disse que o dia amanheceu triste com a morte do amigo, que deixou marcas na comunicação do estado. O prefeito Arthur Neto também lamentou a morte de Tadeu e decretou luto de 3 dias em Manaus. Na Assembleia Legislativa do Amazonas e na Câmara Municipal de Manaus, os parlamentares fizeram 1 minuto de silêncio em homenagem a ele. Até amanhã.